Fala galera do YouTube, tudo bem com vocês? Aqui é o Diego TV. Quem ainda me vê? Então vamos lá, galera. Alemanha e Brasil. No Allianz Parque, galera. E tá aí, galera. Allianz Parque, Alemanha e Brasil. Arbitragem conversando. Time da Alemanha, galera. O time da Alemanha que vem com Neuer, Henrique Kahn na lateral esquerda, Hummels, Boateng na zaga, Hector na esquerda, no meio-campo, Kroos, Khedira e o Ozil mais à frente, trio de ataque: Schürrle, Thomas Müller, quer dizer, Thomas Müller, Draxler e André Schürrle, galera. E aí, o hino da seleção brasileira, o hino do Brasil. E aí, galera, o hino da Alemanha. E tá aí, galera. Jogadores dos dois times se cumprimentando. A Alemanha, como já mostramos aí, vem num 4-3-3 com um trio de ataque bem movimentado. O Schürrle vai jogar como falso 9, voltando bastante. E o Brasil, que vem como sempre, Alisson e aí o Daniel Alves e o Marcelo nas laterais, João Miranda, Marquinhos na zaga, trio de meio-campo, a trinca, Casemiro, Paulinho e Renato Augusto no ataque, Coutinho, Neymar e Gabriel Jesus, galera. Vamos lá. E galera, o Gabriel, centroavante da seleção brasileira, Gabriel Jesus, um centroavante muito móvel, joga muito como falso 9, galera. E tá valendo aí, Alemanha e Brasil. O árbitro autoriza a partida. Alonso, Miller, galera, pro Henrique Kahn. Tentou o Schürrle no meio, bola volta com o Alisson, galera. Galera, a gente tem que tomar muito cuidado com essa trinca de ataque do Brasil, principalmente lá com o Neymar. Ó, o Schürrle, tava um pouquinho à frente, tava um pouco à frente ali, tanto do Marquinhos como do Miranda, galera. Uma linha de impedimento perfeita, o Schürrle acabou passando. E o Bandeirinha marcou. Tiro livre. Indireto para a seleção brasileira, galera. Ó, o Henrique Kahn, meio-campista, jogando na lateral, substituindo o Kimmich. Gundogan substituindo o Khedira. E olha o Hector. Domina o Draxler. Vem para cima o Draxler, galera. Ozil passou. Boa bola para o Ozil. Ó, o Hector. Schürrle, Müller na área. O toque. Ela voltou em Toni Kroos, galera. Batendo para o gol e fazendo o gol da Alemanha. A seleção alemã faz o primeiro gol, galera. Toni Kroos, 1 para a Alemanha, 0 para a seleção brasileira, galera. Ozil, o Hector cruzou, Müller não conseguiu. E a bola sobrou no Toni Kroos, matou bonito, bateu no canto do Alisson, não deu pro goleiro defender. Gol da Alemanha. Abre o placar, galera, aqui no Allianz Parque, com Toni Kroos. O meio-campista faz o primeiro gol. E o Neymar, Gabriel Jesus. Inversão de jogo pro Marcelo. Algum Gundogan acompanhando por aqui. Foi bem o Gundogan. O meio-campista para recuperar. Que busca seu espaço no lugar do Sami Khedira. O Hector. Vem o Hector, mesmo tiozinho. Draxler na esquerda.
Draxler lutou. Vem o Gabriel Jesus, galera, dominando. Marquinhos, marcação do Draxler. Paulinho, ó o Coutinho, galera. Vem o Coutinho pro Dani Alves. Neymar tá na área, tem que tomar cuidado com ele. Ela passou pelo Henrique Cano, sobrou no Gundogan. Pra ser rápido com essa bola, Toni Kroos. Tentou o toque no Miller. E agora vem mais seleção brasileira, galera. Coutinho. Toni Kroos foi marcar lá. Daniel Alves, Toni. E vem o Brasil, galera. Gabriel Jesus tocou no Coutinho. Ronaldo vai pra cima, Neymar tá na área. Coutinho passou bem e bateu pro gol pra defesa relativamente tranquila do Neuer. Boa defesa aí do Neuer, agarrou bem. E olha o Ozil. Chorou ali à frente, ótima bola do Ozil. O Alisson tá saindo. Podia até tentar bater pro gol ali o Henrique, galera. Olha o passe do Miller pro Henrique. Chorou, tá na área, o toque pra ele, Marquinhos chegou bem. Que chance que teve agora a seleção alemã, galera. E olha o Gabriel Jesus. Centroavante jogando como se fosse o meio armador. O Daniel Alves pro Coutinho. Vem a seleção brasileira. Daniel Alves, marcação do Hummels. Olha o Coutinho pra cima do Héctor. Levantamento é pro Neymar. Cabeção mal, o Neymar, galera. Também com dois grandalhões lá. Ia ficar difícil pro Neymar, galera. Hummels e Boateng lá em cima do Neymar. E o Henrique chegando. Na verdade, o Henrique tava lá e o Hummels tava chegando. Não deu pro Neymar, galera, que não é um centroavante. Jogou pra longe, galera. Olha o Schürrle, dominou. Como um falso 9, saindo bastante o Schürrle. Toca no Henrique, Miller se mandou. Miller, Henrique. Pro Miller, galera, pra cima do Marcelo. Sobrou, Henrique levantou. Olha o Draxler. Cabeçou pra fora o William Draxler. O meia. Meia e ponta do PSG. E galera, praticamente metade do tempo de bola rolando para cada um, hein? 52 para o Brasil, 48 para a Alemanha, galera. O Miranda recuperou, Renato Augusto, Gabriel Jesus, Marcelo pro Neymar. Vai pra cima do Boateng, o Neymar. Neymar passou, bateu pro gol. Grande defesa do Neuer, hein? Grande defesa do Neuer. E vem o Draxler, galera, pra cima do Schürrle. Dominou o Schürrle, Miller passou, bola no Miller. Vem seleção alemã por aqui, galera. Miller dominou, girou, tocou. Ozil foi pra cima do Casemiro, Ozil não conseguiu. O Héctor até recuperou ali. E aí, galera, acabou o primeiro tempo, vem o segundo. Boateng. Bola no Draxler. Dominou Draxler. Draxler pro Schürrle. Schürrle dominou, girou. Draxler, galera, pro Héctor, hein? E vem apoiando o lateral. Héctor tocou no Miller. Bateu na trave. Que chance que o Miller perdeu pra fazer o segundo e tranquilizar pra seleção alemã. Na trave o chute do Miller, que apareceu como um centroavante. Miller, que é um atacante mais central. Chegou muito bem, galera. E olha o Neymar. Agora vem o perigo da seleção brasileira. Hummels no carrinho. Não deu brincadeira pro Neymar. Olha o Neymar. Foi levando. Passou, galera. Que drible. Aí o Hummels chegou no carrinho. Não deu brincadeira. Não deu chance pro Brasil. Jogada individual do Neymar, galera, que é o cara que pode desequilibrar nesse jogo. Ó, o cruzamento pra área. Paulinho tentou, Paulinho tá na área. O Paulinho quase fez um golaço de calcanhar, galera. Só que o Neuer tava em cima, então a bola acabou não passando. E ó, o Neymar, Henrique na marcação, Paulinho, Gabriel Jesus, Paulinho. Sai bem o Héctor. Héctor recuperou e tocou no Schürrle, galera. Olha o Schürrle na velocidade pro Draxler. E vem seleção alemã, galera. Olha o Schürrle. Miller tava entrando. Recupera bem a bola, seleção brasileira. Olha o Gabriel Jesus, Paulinho.
Voltou o Ozil. Julian Draxler. Olha o Schürrle lá na área. Schürrle Miller na área. Lá vai o Draxler. Vai tentar de esquerda o Draxler. Não conseguiu. E agora vem a seleção brasileira, galera. Coutinho. Héctor pra cima do Dani Alves. Héctor recuperou. Tocou. Toni Kroos. Kroos pro Schürrle. Bola foi um pouco forte demais pro André Schürrle, galera. Olha o Dani Alves, Gabriel Jesus, Coutinho, vem Felipe Coutinho. Héctor em cima, Dani Alves pro Coutinho, galera. Hummels, chegou bem o Hummels. Jogou a bola pra fora e agora, galera, tá saindo Felipe Coutinho, número 11, pra entrada do 19, atacante do Chelsea. O Willian tá no jogo, galera. Olha o Héctor, Héctor fazendo uma ótima partida. Willian Draxler. Draxler pro Ozil, galera. E vem o Ozil, o Draxler tinha que ter subido, acabou não subindo junto com o Ozil. E vem Brasil de novo, Paulinho pro Willian. Gabriel Jesus, Neymar. Boa bola pro Neymar, galera, o chute pro gol. Que chance do Brasil, galera, o Neymar jogando lá, fazendo individuais. Galera, o Schürrle tá centralizado. Agora o Schürrle acabou voltando. Ficou no Miller. Miller tenta. E agora vai bem o Paulinho. E o Kai Gundogan recuperou. Tentou no Schürrle. Olha o Miranda. Miranda no Alisson. Alisson manda lá pro Marcelão que não vai alcançar. Saiu o Draxler pra entrar o Brandt. O time ganha velocidade. Mesma posição. E vem o Sané. No lugar do Miller, galera. O time ganha armação e perde conclusão. E ó, o Héctor. Héctor tocou no Brandt. Brandt vai para cima. Brandt lutou. Chega bem a zaga brasileira, galera. O Brandt é um ótimo jogador para segundo tempo. Ele não é tão técnico, mas é bem rápido. Então pode ajudar bem. Ó, o Willian. Gabriel Jesus. Romeu chegou no carrinho. Recupera. Héctor. Héctor pro Schürrle. Schürrle dominou. Virou. Tá o Sané, bela bola pro Sané. Fez o cruzamento, o Alisson fez boa defesa. E o Ozil acabou cometendo a falta. Falta do Ozil em cima do Renato Augusto, galera. Renato Augusto dominou no corpo, o Ozil foi muito forte. Olha o Schürrle, galera. Schürrle pro Sané, hein? Vai dar velocidade o Sané. Olha o Sané, vem chegando o Brandt na área. Sané vai levando, tocou no Schürrle. Gol da Alemanha, André Schürrle, galera. Liquida o jogo, liquida a fatura, como muitos diriam, galera. Porque a seleção alemã tá faturando muito com esse jogo. Olha o Sané, hein? Na cara do gol, galera. O Schürrle não tinha como perder. O Alisson ainda teve uma chance de fazer a defesa. Mas André Schürrle colocou pro fundo do gol da seleção alemã, galera. André Schürrle. Centroavante alemão, galera. Não, quer dizer, atacante alemão. Jogando mais centralizado agora. Olha o Toni Kroos, agora o Brandt. Brandt tentou, Paulinho, Willian. Héctor chegou bem. Toni Kroos se complicou. Ó, o Willian. Vem a seleção brasileira. O Willian tocou a frente pro Neymar. Bateu pro gol. Grande defesa do Manuel Neuer. Gundogan. Sané. A Alemanha ainda tenta mais um golzinho. Schürrle vai bem. Ozil. Henrikan. Leroy Sané. E acabou, galera. A Alemanha vence a seleção brasileira por 2 a 0. Gols de Toni Kroos aos 12 minutos e Schürrle aos 42 do segundo tempo da partida. O André Schürrle, quem não jogou muito bem, foi o Miller. E o Sané, galera, vem tomando aí o lugar do Miller na seleção alemã. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixem seus likes, se inscrevam-se no canal. Valeu, galera. Falou!